Olá e seja bem-vindo a mais uma edição. Cláudia Mazzulello é uma jovem que, apesar de ter perdido o pai, ter passado pela venda ambulante e ter fracassado 3 vezes no ingresso ao ensino superior, nunca baixou a cabeça e continuou a lutar para a sua ascensão académica e profissional. Veja como tudo terminou. Cláudia está a viver um dos melhores momentos da sua vida. A jovem trabalha como secretária do Conselho de Administração do Banco de Desenvolvimento de Angola, BDA, uma instituição financeira pública que apoia o crescimento económico sustentado do país. Toda pessoa que se presta a realizar determinada atividade tem de estar consciente de que, além dos direitos, tem obrigações. E é necessário, acima de tudo, saber separar os nossos problemas pessoais do nosso ambiente de trabalho. Tudo bem que o nosso dia a dia é muito agitado, a envolvente social da própria cidade em que vivemos acaba por contribuir negativamente para o desempenho de algumas funções, mas é necessário haver equilíbrio, é necessário que as pessoas separem as coisas, que quando estamos ali para servir, é mesmo para servir, mostrar trabalho, profissionalismo. E todo profissional deve se sentir satisfeito quando a pessoa para quem está a servir se sente satisfeita. Isto é que faz com que a pessoa evolua, isso é que faz com que a pessoa sinta que o seu trabalho está a surtir efeitos. A sua ascensão profissional nesta importante instituição angolana é o resultado do seu empenho e dedicação na formação. Mal comecei as aulas no curso de secretariado, o meu professor de informática, ainda lembro-me muito bem, ele fez uma prova surpresa para todos os estudantes. E eu fui a melhor classificada nessa prova. Ele depois chamou-me, conversou comigo, disse: olha, essa prova surpresa era para procurar uma secretária para a direção da Faculdade de Letras. Disse: olha, ótimo. E aí comecei a trabalhar na Faculdade de Letras. E o meu ingresso para a Faculdade de Letras como funcionária abriu-me muitas portas, muitas mesmo. Foi daí que eu consegui ganhar muito mais experiência, foi daí que eu consegui me firmar como profissional e foi a minha passagem rumo ao BDA, porque foi de lá que eu fui indicada para trabalhar para o BDA. O BDA estava a precisar de secretária e foram procurar a secretária no curso de secretariado, como eu já era secretária da direção da faculdade e também estudante de secretariado, e como estudante, graças a Deus, figurei no quadro de honra do primeiro ao último ano, então fui indicada por ter sido a melhor aluna da turma. Mas nem tudo foi fácil. Para custear a sua formação, Cláudia teve de ajudar a mãe nos pequenos negócios que fazia no antigo mercado do Roque Santeiro. Para poder ajudar a minha mãe no sustento da casa, diferente do que acontece com muita gente quando está de férias, né? Estudantes do primeiro nível, segundo nível, quando estão de férias normalmente vão para a casa da avó, vão para a casa do tio, brincar e tudo mais. Eu nas férias não ia brincar. Eu ia com a minha mãe ao mercado. Eu já zunguei no rock para poder ajudar a minha mãe a sustentar a família. Tinha momento que saía da escola para zungar. O ingresso ao ensino superior só aconteceu depois de 3 tentativas falhadas. Foi necessário manter a fé, erguer a cabeça e continuar a luta. O dia que ela saiu da escola, eu saí da praça, todo dia encontrei a menina a chorar, mas chorar da verdade. Ela estava a pensar que alguma coisa aconteceu. Mana, eu o quê? Porque, mãe, eu tinha certeza que deveria aprovar. Mas eu chego ali, não aprovei, fiquei. Consolei a menina, disse: a vida não acabou ali. Vamos sempre rezar a Deus. Um dia, se nesse caminho aqui Deus não abriu, para o outro lado Deus vai abrir. Fica calmo. Vamos sempre rezar a Deus. Um dia vai conseguir. Qualquer lado onde que Deus vai abrir as portas, então você vai trabalhar. Então ali também sempre lutava, sempre aquela luta, que tenho que fazer esforço, porque ela, minha mãe, ela sozinha sofrer, cuidar dos nossos irmãos, é que você não fazer isso, então minha mãe, que é complicado. Mas Deus também sempre, como Ele é pai, não é padrasto,
Então conseguiu de abrir o caminho onde que ele está agora. No terceiro ano de tentativa à faculdade de medicina, eu vi que não estava a dar certo. Sei lá se por falta de sorte, mas uma coisa posso afirmar, não foi por falta de capacidade. Mas, infelizmente, é essa a nossa realidade. E foi o que eu fiz. E graças a Deus consegui passar. A vida de Cláudia mudou, tanto a nível pessoal como profissional. Trabalha numa conceituada instituição financeira pública angolana, conseguiu realizar o sonho da casa própria, é casada e ajuda a custear a formação dos seus irmãos. Mas a formação é fundamental para eles amanhã serem independentes, serem donos das próprias vidas e autores da própria história. E eu sinto-me feliz, orgulhosa de saber que pude, de alguma forma, contribuir para que os meus irmãos tivessem assim caminho na vida. As suas qualidades humanas e profissionais são referenciadas pelos seus colegas. O banco precisa de profissionais, né? E com profissionais que o banco e não só o país cresce. E todo mundo é um profissional dentro do banco. Ela sabe fazer o que tem que fazer, não é? Secretária e tudo ao seu limite. Tenho a dizer que ela é uma grande vencedora. E eu realmente tenho ela como uma companheira. Eu posso até dizer como exemplo, porque quando eu entrei, foi realmente a Cláudia que me orientou, foi realmente a Cláudia que me deu conhecimento. Outra coisa é você vir da universidade com o conhecimento teórico que você tem. E outra coisa é aplicar exatamente aquilo que você aprendeu. Então é sempre bom ter a supervisão de alguém. E a Cláudia realmente foi essa pessoa que eu tive ao lado. Fora do ambiente de trabalho, Cláudia é descrita pelos seus familiares como uma boa dona de casa. Eu devo dizer que é uma excelente companheira. É uma pessoa muito sacrificada, batalhadora. Está sempre disponível para ajudar em tudo dentro de casa. Não obstante, também receber a minha ajuda, né? Mas ela é muito sacrificada. Repara que nós vivemos aqui em Viana e trabalhamos na cidade. Saímos praticamente às 5 da manhã e voltamos no final do dia. Portanto, ela chega primeiro, mesmo cansada, está sempre ocupada em colocar à disposição o jantar, criar condições para o dia seguinte os dois sairmos sem grandes preocupações. Portanto, é uma companheira por excelência. Cláudia deixa uma mensagem para quem sonha ser um bom profissional. É necessário, primeiramente, qualificações profissionais. Também é necessário habilitações pessoais, porque muitas vezes podemos ser bons profissionais, podemos ser pessoas, como é que eu hei de dizer, com instrução, mas se não levarmos connosco para o ambiente profissional um pouco da educação trazida do berço, um pouco de personalidade, fica muito difícil desempenhar qualquer função. Portanto, há as habilitações profissionais que são necessárias, que adquirimos na escola, e há também as habilitações pessoais, que têm a ver com assiduidade, têm a ver com a pontualidade, têm a ver com o sentido de responsabilidade, têm a ver com organização. Todos esses elementos unidos fazem da pessoa um bom profissional. Colega, amiga, como geralmente chamo de Claudinha, tenho a te desejar felicidades, muita força. Tenho a certeza que você ainda vai muito longe. Para essa nova fase, tua família, teu trabalho, felicidades. Eu, é apenas o que eu tenho a dizer para ela, que continue essa mesma pessoa maravilhosa que tu és, essa mãe linda, essa esposa atenciosa, que acredito que vai vencer. Eu te amo muito. E agradecer a Deus também por colocar-te no meu caminho, não é? E ter a sorte de ser o seu marido, porque acredito que muitos homens aqui em Angola e não só gostariam de ter a Cláudia como esposa, como companheira, porque é uma excelente mulher. Amo-te, meu amor. Um beijo muito grande, minha menina, bem amada.
o final desta edição de Vencedores, mas já sabe que pode rever esta e outras reportagens na nossa página do Facebook ou no canal Nova Angola no YouTube. Também nos pode assistir em direto pela internet através do endereço tpai.tv/live. Até à próxima!